Para aí foi o Frederico, né, que zoou você? Do quê? Não, Não. é o O Derico, é Derico, o Derico. Derico. Frederico? Não é Frederico? É João Frederico. Não, tá, mas aí é Derico. É Frederico Derico. ninguém sabe Ninguém quem é, sabe pô. quem é. Ninguém... Derico, desculpa, Derico. Não, a história do Derico foi que a gente tava marcado com Ai, ele. belíssimo o cabelo do Derico, né? Agora Ah, ficou. caralho, você ia falar A culpa é sua. O cara é lisinho aqui e ele tem um mullet, tá ligado? Louco demais. O cara é cabeludo. O que aconteceu com ele foi que, assim, se fosse outra pessoa passando o trote, talvez eu não tivesse. Talvez, não sei, porque eu sou pato, eu acredito nas pessoas. É que o dele especificamente, a gente tá num grupo que é dos Castro Brothers, que é de trocadilhos. E a gente tá nesse grupo e tem um monte de gente. Tem gente que eu tenho proximidade, tem gente que não. E o Derico era um que tá lá e que eu não tinha proximidade até então. A gente marcando os convidados, eu falei: olha, tá aí um nome legal pra levar, o Derico. Mandei uma mensagem pra ele, né, toda. Chamei no WhatsApp falando: olha, desculpa a gente chamar aqui, a gente tá no mesmo grupo, mas, né, eu não tenho essa abertura, eu queria te convidar pra ir no Vênus e tal, e se você topar e quiser me passar o telefone de alguma assessora sua pra eu não ficar te enchendo o saco e tal, toda, né? Polida, toda aqui, é aqui, ó, política. Falando daqui, ó. Assim. Aí eu tô na rádio, ele me liga, eu tô no ar. Aí eu, como é que você desliga na cara do Derico? Não tem essa possibilidade. Aí eu saí pro intervalo, liguei pra ele, não, topo, claro, vamos marcar, marcamos. Aí fecha tudo, combina tudo, tá certo dele vir. Na véspera, ele me mandou uma mensagem falando: Cris, olha, desse jeito, assim, ofegante. Deu uma merda aqui. Olha, eu marquei, tinha marcado. Você, minha assessora, acabou de me ligar aqui, que ela fechou um outro negócio aí no dia seguinte, com um outro podcast. Olha, eu marquei bola também aqui. Você se entende com ela aí que eu falei pra ela? Falei: ó, resolve você lá. Desse jeito. E eu, assim, ai meu Deus, vamos perder o Derico. Aí a mulher me vem, me manda um áudio. Falando: oi, querido, não sei o que, aqui é a Gil, bababá, ele não pode ir, porque no dia seguinte ele vai em outro e tal. Eu falei: olha, podcast é tipo programa de TV. A pessoa às vezes faz o Domingão do Faustão no domingo, fazendo a Maria Braga na segunda, é outro programa. Tá tudo bem ele ir bater o papo com a gente. Pela gente não tem problema nenhum. É, não, mas é porque eu andei dando uma olhada aqui, o outro podcast é mais bombado. Cara, nessa hora. Mas qual que era o outro podcast? Eu pode pá. Aí, fura olho, filha da puta. Nossa, eu já tava. É que as pessoas não sabem, mas eu tenho um taser e um taco de beisebol. E eu costumo dizer que o taser é só pra poder usar o taco de beisebol. Mas aí, eu, cara, eu falando: não é possível, cara. E ela falando: é que eles são mais bombados e tal. Eu dei uma olhada nos números. Aí eu já tava possessa. Eu falei pra ela: falei, são mais bombados, mas tem mais tempo. A gente tem um mês, né? Então, aí, isso aqui, ela: mas vamos cancelar, a gente marca mais pra frente. Nossa, eu tava muito puta. Muito puta, muito. A Cris é uma boa pessoa pra fazer pegadinha, nossa, que ela cai. Nossa, eu caio total. Falei pros meninos, falei: eu tava tão puta que se me desse R$20 eu fazia um boquete. Tão puta que eu tava. Cara, eu tava muito puta. A sorte, eu não passei mais vergonha, porque eu tava indo pra rádio, eu tava dirigindo... Eu já estava resolvendo o negócio, eu não tinha tempo pra... Porque eu estava querendo encaminhar pra vocês. Eu falei pro Jean, eu estava quase mandando pra vocês, falando: gente, o que, que eu faço? Que tipo de atitude eu tomo agora? Porque eu não... Né? A sorte é que eu estava dirigindo, porque senão a minha vergonha teria sido muito maior. Porque eu já ia ter mandado, você já ia ter rolado uma merda gigante. Aí me manda o último áudio. A Gil. Falando: então, Cris, eu acho melhor mesmo a gente cancelar e tal, não sei o quê, porque sabe como é, Cris? Eu faço algumas vozes, e essa voz de mulher que eu faço era o Marcinho Oeiras. Cara, e é igualzinho a mulher, é assustador. E tem uma hora áudio que... aí? Esse, eu tenho, vocês querem ouvir eu aquele quero áudio? Já viu. Cara, e tem uma hora que ele para de fazer a voz de mulher, assim, enquanto ele tá falando, que tu fica assim: caralho, esse maluco é... Mestre da voz. Louco demais, ó, cara. É porque ele não muda, né? Ele faz uma nuance da voz, assim. Eu vou... Oi, Cris, acabei de ouvir seu áudio. Olha, eu... Gil, tá pronto. Só um minutinho, Carlinhos, já vou deixar aqui. Põe pra mim em cima da... Pausa. Porque ele é tão filha da puta que ele combinou que a pessoa que tava do lado de falar um... Gil, tá pronto. É o nível da filha da putice, caralho, entendeu? O maluco é brabo. Caralho. Vou voltar. Mastermind. Vou voltar, peraí. Oi, Cris, acabei de ouvir seu áudio. Olha, eu... Gil, tá pronto. Só um minutinho, Carlinhos, já vou deixar aqui. Põe pra mim em cima da... Eu tô aqui deixando uma mensagem importante. Oi, Cris, desculpa.
Olha, seguinte, eu tomo muito cuidado com a agenda do Terico. Acho que nunca teve nenhuma falha nesse meio tempo que a gente tá junto há, acho que há 8 anos já, né? Quando ele saiu do show, assim, foi no finalzinho do show eu entrei. Nunca teve nenhuma falha. Até peço desculpas, mas no momento eu acho que eu vou ter que cancelar, porque pra gente não é legal. E eu pesquisei, sabe, Cris? Eu vi que você ficou um pouco alteradinha quando falou do Podpah e tudo, que flow. Olha só, veja bem, Cris, eu faço várias vozes, quer dizer, eu faço poucas vozes. Essa voz de mulher que eu tô fazendo, eu nem faço bem. Se você reparar, parece mesmo a minha voz do Marcinho Eiras. Se você reparar bem, Cris, é o Marcinho Eiras que tá falando aqui. Foi só uma pegadinha que vai ficar na história. Que vocês vão ter que falar isso no podcast, inclusive, Cris, porque foi muito bom. Você caiu que nem uma pata. Muito louco, né? Caralho! Cris Paiva, você tem muito que aprender. Realmente cara incrível. É bom demais, cara, caralho, que foda. É muito, muito. Eu acho que o cara é muito filha da puta. Aí depois disso, aí depois ele contou pro Derico, que eu já tava sabendo, aí o Derico me mandou o áudio, falando, querida, desculpa, é que o Marcinho me convenceu que não tinha problema te zoar. Eu falei, não, não tem problema mesmo, tá tudo certo. Ele falou, porque ele não me conhece, né? Uhum. O Marcinho me conhece. Aí o Marcinho falou, cara, é a Cris, pode fazer, ela vai entrar na brincadeira, tá tudo certo e tal. E aí o Derico entrou na... Não, que bom, achei foda. Muito louco, assim, essa farsa durou o quê? Um dia? Não, foi muito rápido, foi tudo, foi coisa de 20 minutos. Ah. Tudo, dele fala... Por quê? A hora que ele mandou esse áudio, e eu vi que tinha chegado esse outro áudio, o que eu fiz? Eu usei aquela técnica de encaminhar o áudio pra pessoa não saber que você ouviu. Uhum. Sabe aquela que você ouve em outra conversa? Eu encaminhei. Não sabia disso, olha lá. Aprendi uma técnica então, aqui agora. Fica aqui a dica. Encaminha pra você mesmo num grupo que você criou com a Lulu, e aí você exclui o Lulu, fica só você no grupo. Isso. Porra, vou fazer isso. Aí eu tenho esse grupo que sou eu comigo mesma. Aí eu falei, não vou dar moral pra essa mulher de ouvir essa mensagem agora. Eu encaminhei pra mim e mandei pra ela assim, antes de ouvir, eu falei assim, olha, eu tô chegando na rádio agora, eu vou entrar ao vivo. Então eu ouço depois. Só que daí o Marcinho, que não era Gil, ficou desesperado falando, porra, agora a coisa vai ficar séria. Porque o problema não era eu contar pra alguém. Era realmente desmarcar, realmente marcar uma terceira pessoa. Cancelar o hotel do Derico. Tipo, eu ia tomar outras providências. E aí ia fuder de fato. Sim. Né? Então, aí o Derico contou que ele que tava falando com o Marcinho. O Marcinho falou, se ela não ouvir nos próximos 5 minutos, aí eu, Marcinho, ligo pra ela. Tipo, do número dele Marcinho, mesmo, E conto o que tá acontecendo. Porque eles ficaram com medo do trote se virar, do feitiço virar contra o feiticeiro. Ia dar uma merda fodida. Ia dar uma merda fodida. Nossa, eu já tava muito putaço.